Vanessa, mas eu já tenho um monte de massa. Eu não duvido que tenha. Eu também. Eu tenho menos? Claro que eu tenho menos. Muito menos. Por que que eu tenho muito menos? Porque eu sei trabalhar com elas. Eu sei as técnicas certas. Eu uso as técnicas em mim diariamente. É só aprender. Tanto para fazer disso a sua profissão, se assim você desejar, se isso fizer parte do seu coração, como para ser terapeuta da própria vida. Ah, Andresa, mas estudar cansa, dá um trabalho. Pois é, então tá tudo bem também. Vai vivendo aí dentro do seu processo, dentro do que você pode, do que você consegue. Tá tudo bem. Ah, mas tá doendo. Então olha para isso. Ninguém vai te salvar com uma fórmula mágica que você vai ficar lá fazendo uma coisinha e isso vai resolver. Não vamos nos iludir. Entende? É preciso olhar para dentro. É preciso encontrar com seus demônios. É preciso reconhecê-los. É inclusive preciso amá-los. Porque se você fingir que ele não existe, ele vai vir com os dois pés no peito para cima de você. Porque tudo quer ser amado, acolhido e respeitado. E os meus pedacinhos também querem. Aí você vai reconhecendo quem é você. E aí você sabe fome de que você tem. E aí você sabe ao que buscar. Tudo quer ser amado, acolhido e respeitado. Então antes de olhar para o externo, olhe para o interno. E aí você vai se reconhecer. Aí você vai ver que tem tantas contrapartes. E aí você vai ter uma conversa interna com você, sabendo quem é o seu mental superior, quais são os seus desejos, o que eles te dizem, porque eles nos dizem muito. E aí, conscientemente, o seu racional vai em busca de algo que faz sentido para o seu coração. E o que está no seu coração é o seu projeto de vida.